Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9, o Wender Silva. Vamos ler aqui em Apocalipse, no capítulo 3 e no versículo 7. É o anjo da igreja que está em Filadélfia escreve: isto diz o que é santo, o que é verdadeiro, o que tem a chave de Davi, o que abre e ninguém fecha, e fecha e ninguém abre. Eu sei as tuas obras, eis que diante de ti pus uma porta aberta, e ninguém a pode fechar, tendo pouca força. Guardaste-te a minha palavra e não negaste o meu nome. Versículo 10. Como guardastes a palavra da minha paciência, também eu te guardarei da hora da tentação que há de vir sobre todo o mundo para tentar os que habitam na terra. Eis que venho sem demora. Guarda o que tem, para que ninguém tome a sua coroa. Então nós vemos aqui Jesus falando à igreja de Filadélfia, que somos nós, a igreja, eu e você somos a igreja. Então Jesus está falando que tem a chave de Davi, o que abre ninguém fecha, o que fecha e ninguém abre. E eu sei as tuas obras, que diante de ti pôs uma porta aberta e ninguém tendo pouca força pode fechar. E então Deus ele está dizendo para mim e para você que somos a igreja dele. Nós, e que ele tem a chave de Davi. Deus nos abriu uma porta para nós. Ele abriu uma porta para que nós pudéssemos passar vitoriosos, passarmos com fé. Deus colocou uma porta aberta diante de nós, e essa porta é a fé, é o caminho da salvação, é a Bíblia Sagrada, é a porta que nós temos para caminhar nesse caminho, é a chave que nós temos para vivermos uma vida feliz, para vivermos uma vida plena diante de Deus. Então ele disse: eu tenho a chave, e a porta que eu abro, ninguém pode fechar, e a porta que eu fecho, ninguém poderá abrir. Então, meu querido, nós temos um Deus que ele rege a nossa vida. Ele abriu a porta do conhecimento do céu para nós. Ele abriu a porta do conhecimento da pessoa dele para nós. Hoje nós temos o conhecimento, nós temos um contato direto com Deus, graças a essa porta que foi aberta para nós. Cada um de nós temos uma porta, temos um caminho a seguir, e esse caminho é o Senhor Jesus. Por isso ele disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Então, essa é a porta que Deus abriu para cada um de nós. E ele diz aqui, ó: como guardaste a palavra da minha paciência, também te guardarei da hora da tentação que há de vir sobre todo mundo. Quando nós aceitamos o caminho do Senhor, quando nós aceitamos essa porta, entramos na porta, entramos no caminho do Senhor, ele nos guarda. Ele nos livra da tentação do mundo. Ele nos livra de todos os problemas. Problemas nós temos, mas nós conseguimos vencê-los porque Deus está conosco. Deus está do nosso lado. Então, meu amigo, quando nós temos Deus, nós passamos por qualquer situação difícil e as vencemos, porque o Senhor nos ajuda. Porque o Senhor nos abriu uma porta e nós entramos por essa porta. E quando nós entramos, nós aceitamos a obedecer o Senhor Deus. Aceitamos as regras de Deus. Aceitamos o querer de Deus. E aí Deus nos protege. Aí Deus nos guarda, aí Deus nos livra das tentações. As tentações vêm, mas ele nos livra, ele nos guarda. É como um soldado que vai à guerra. As flechas são atiradas a ele, mas ele tem um escudo, ele tem um colete que o protege. E assim é Deus. As lutas vêm sobre nós.
os problemas vêm sobre nós, mas nós temos o escudo, nós temos o colete que nos protege, nós temos a armadura que é Deus, que nos guarda de toda tentação. E ele diz aqui, ó, para tentar os que habitam na terra, eis que venham sem demora, guarda o que tens para que ninguém tome a sua coroa. Guarda o que tem, guarda a tua fé, guarda a tua crença, guarda a sua perseverança, guarda a sua obediência a Deus, guarda a sua vontade de ler a Bíblia, a sua vontade de buscar a Deus, guarda isso com unhas e dentes, com muita força, para que ninguém te rouba isso, para que as más companhias não te rouba dos momentos de ler a Bíblia, para que as más companhias não te rouba no momento de você ir para a igreja, te convidando para ir à balada, te convidando para ir a aniversários, te convidando para ir a tantos outros lugares, no momento de você estar indo adorar a Deus. Guarda-te para que ninguém tome a sua coroa. O seu momento de ler a Bíblia é seu. Ninguém deve interromper. Ou seja, você não pode deixar com que ninguém tire a sua atenção. Guarda o que tens para que ninguém tome o seu conhecimento. Guarda o momento de ler a Bíblia e não ceda a ninguém. Guarda o momento de ir à igreja e não troque por nada, não troque por festa, não troque por balada, não troque por futebol, não troque o seu momento de ir à igreja por nada. E aí Deus vai te dar a coroa da vida. Esta é a sua palavra de hoje. Eu te vejo aqui amanhã com mais uma palavra de Deus.